Primeira questão. Está todo mundo vendo aí a questão? Sim. Alguém? Não, né? Tá ok. Então, olha só. Essa foi uma que gerou bastante dúvida aí no pessoal. Acho que até porque pela facilidade, eu não sei. Acho que porque estava realmente fácil, as pessoas pensaram que era para resolver. Sei lá. Enfim. Olha só. Deixa eu sair aqui. As tabelas abaixo são relativas ao resultado de um determinado campeonato de futebol. Sabendo que cada vitória, o time ganha 3 pontos e cada empate ganha-se 1 ponto. Aliás, eu tinha até colocado errado, né? Coloquei 2 pontos que eu mudei depois. Porque a tabela está mostrando que o empate vale 1 ponto, né? E as derrotas valem 0 ponto. Não vale nada, né? Aí embaixo tem as tabelas, né? Aqui tem uma tabela, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5 por 3, né? Aqui é uma tabela que, se eu transformar numa matriz, fica sendo 5 por 3, correto? 5 linhas, 3 colunas. Linha Sim. primeiro, coluna depois. E aqui eu tenho a tabela dos pontos, né? Vitória 3 pontos, empate 1 ponto, derrota 0 ponto. Eu tenho aqui uma matriz, 3 linhas, uma coluna, né? 3 por 1. Lembrando que quando for colocar, transformar uma tabela em uma matriz, os nomes aqui, por exemplo, ó, o nome das equipes aqui, e aqui em cima, ó, vitória, empate, derrota. Isso não entra na minha matriz. O que entra são as informações referentes a isso. Os números aqui, ó. Matriz, no nosso caso, é formado por números. Os números que estão aqui, as informações aqui dentro, tá certo? Aqui é a mesma coisa. Só em parte da derrota não entra. Ponto, menos, parte. Só entra os números, as informações que eu tenho lá dentro. Certo? Então vamos lá. Aqui eu tenho 5 por 1. Ou, perdão. Aqui eu tenho 5 por 3. E aqui eu tenho 3 por 1. E aí, uma coisa que eu estava pensando nesses últimos dias de formulário aí, é a ferramenta que vocês têm na mão. A maioria, todos vocês que responderam no formulário, que tem aí o celular, graças a Deus, vocês têm essa possibilidade aí, com o celular, o computador para resolver o formulário e tal. Vocês têm na mão uma ferramenta para. A melhor ferramenta de estudos do mundo, que é a internet. Então, olha só. Quando você se deparar com um exercício assim, e você está estudando, né, você pode consultar, gente, consultar o Google, consultar, né, sei lá, a ferramenta que você tem aí na mão. Essa ferramenta é excelente aí, ó. Qual das informações a seguir pode ser considerada correta em relação à matriz que representa, o total de pontos de cada time? Se você reparar bem, eu tenho que fazer o quê aqui com essas duas matrizes, com essas duas tabelas, para conseguir o total de pontos de cada equipe? Alguém pode me dizer? O que é que eu tenho que A fazer com essas duas multiplicação. tabelas? Multiplicação. Eu vou pegar, por exemplo, aqui, ó. Vou pegar o barro vermelho aqui, ó. Time barro vermelho. Ó, ele ganhou três partidas, empatou duas e não tem nenhum remoto. Então, ó, vitória 3. Ó, 3 vezes 3 dá 9. Mais 2 vezes 1, que dá 2. 3 vezes 3, 9. 2 vezes 1, 2. 9, 2, 11. 11. Então eu já tenho. O barro branco fez 11, o barro vermelho, né? 11 pontos.
A mesma coisa não acontece aqui. Barro vermelho. Acontece que esse aqui foi barro vermelho, né? Ó, 2 vezes 3, 6. 1 vezes 1, 3. Mais 1. Ou, oh, perdão. 6, né? 2 vezes 3, 6. 6 mais 1. 7. 7. Aqui ele não ganha nada, né? 2 vezes 0, 0. 7, ó. Barro vermelho, 11. Carranca. Acho que não tem, 7, e assim por diante. Então, eu vou ter uma linha só, não é? Uma coluna só, não é isso? Eu vou ter as a linha dos times, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou ter 5 linhas, mas eu vou ter só uma coluna, que é o resultado dos pontos de cada time. Então, olha só, vamos lá no Eu não vou resolver isso, não, tá? Eu só vou aqui, ó. E isso é uma coisa que vocês poderiam ter pesquisado lá no... Eu pesquisei para lembrar como era a multiplicação de matriz. Exatamente. Era só você olhar, porque as alternativas estavam perguntando assim. Ah, é possível? Não é possível? Sim, não. O que eu tinha que buscar? É só escrever lá no Google. Multiplicação de matrizes. Para lembrar realmente. Então, vamos lá. A primeira matriz era o quê? 5 por... Por 3. 5 por 3. E a outra... 3 por 1. 3 por 1. 3 por 1. Olha só. É, quando que um produto, aqui é linha, né? Aqui é linha. Vou colocar só o L aqui. O primeiro número é o número de linhas. O segundo número é o número de... Colunas. Colunas, né? Então vamos lá. Aqui é a mesma coisa. Colunas. Quando que a multiplicação entre duas matrizes ela é possível? Quando o número de colunas da primeira matriz é o mesmo número de linhas da segunda matriz. Sim, olha aqui, ó. O número de colunas da primeira é igual ao número de linhas da segunda. Ó. Colunas da primeira igual a linhas da primeira, da segunda primeira. Colunas da primeira, linhas igual às linhas, quantidade de linhas da segunda matriz. Ali, ó. O que é igual aqui, ó. Termina com 3 e a outra começa com 3. Colunas 3, linhas 3. Essa parte que é igual aqui nas duas matrizes, você não vai usar isso. Isso aí só serve para você ter o parâmetro, se é possível ou se não é possível, certo? Tá, é possível. E o resultado, tá bom, agora eu sei que é possível. Mas qual que matriz que vai virar isso? É justamente o que é diferente. O que é diferente aqui nas duas matrizes? Ó? 5 linhas e uma coluna. É justamente o resultado que vai falar. Eu vou multiplicar, vai ficar o quê? Só a coluna dos times, né? O nome dos times com o resultado. O resultado de cada um. Vai dar uma verticalzinha assim. A gente já fez, inclusive, as duas primeiras, né? O lá, o barro vermelho deu 11 e o caraca deu 7, não é isso? Vamos voltar lá. Olha só. Então vai ficar os 5 times... E vai ter uma coluna só com o resultado de cada um. A pontuação de cada uma. Vamos lá então, pessoal. Continuando. Tá. Então eu já sei que vai dar uma matriz 5 por 1, correto? Foi isso que eu acabei de falar, né? Número de linhas da primeira. Ou perdão. Número de colunas da primeira tem que ser igual ao número de linhas da segunda. E o que é diferente nelas duas é que vai ser o resultado. Então, ó, vai ter 5 linhas, uma coluna.
volta lá. Vamos ver o resultado? É possível, então, não é? Porque tem 5 linhas, tem, vai dar 5 por 1, né? Ó, não pode se, não pode, se efetuar o produto. Essa aqui está fora. Não se pode efetuar o produto. Está errado. O produto pode ser efetuado. Ó. Essa aqui fala que o produto pode ser efetuado. Agora vamos ver o restante que tem aqui. Ó. Pois o número de colunas da primeira matriz, olha só, ó. O número de matriz de colunas da primeira matriz é igual. Ao número de linhas da segunda matriz. Será que é essa? E o resultado será a matriz 5 por 1, dado por. Olha aqui, ó. Os dois primeiros já estão certos, hein? Inclusive, olha só. Inclusive, as duas matrizes aqui estão são a mesma, ó. Então, ou é essa ou é essa. O que é que está dizendo que o produto não pode ser realizado, né? A gente já viu que o produto pode ser realizado. Aqui está falando que pode ser efetuado na C e na B. Só que qual delas que eu vou escolher? Aqui está falando assim, o produto pode sim ser efetuado, pois o número de linhas da primeira matriz é diferente do número de colunas da segunda. Essa está fora também, tá? Uhum. O número de colunas da primeira tem que ser igual ao número de linhas da segunda. Então lembra disso, gente. Colunas da primeira igual a linhas da segunda. Coluna, linha. Essa coisa tem que ser igual, na primeira e na segunda. Colunas da primeira igual a linhas da segunda. Então, essa aqui, ó. Assim. Certo? Aqui, ó. Beleza? Alguma pergunta? Não. E aí, no caso, só efetuar também o produtinho lá, né? Mas, só essa aqui que indica a verdadeira, né? Sim, é possível. E só é possível eu multiplicar duas matrizes quando o número de colunas da primeira foi igual ao número de linhas da segunda. Vamos partir com as colunas da primeira de mais. Isso é muito fácil. Se alguém tiver alguma pergunta, pode falar. Fala, professor, pergunta. Olha só. O dobro de um número mais o triplo de outro é igual a 22. C. A diferença entre eles é 1. Quais são esses números? O dobro de um número mais o triplo de outro é igual a 22. Se a diferença entre eles é 1, quais são esses números? Então, aqui está dando duas sentenças, né? Estou falando assim, que o triplo, o dobro de um número mais o triplo de outro é 22. Isso aí é uma sentença, né? Fica 2x mais 3y, né? É igual a 22. E a outra sentença é o que tem ali depois, 22. Ó. Se a diferença entre eles é 1. Qual que é a diferença entre eles? Esses dois números, x menos o y dá 1. Quais são esses números? Né? Esse aqui é um sistema que a gente tem que resolver, né? E aí, é que resolve o sistema deles. Vocês conseguiram resolver esse sistema? Daniel? Sim. Vitor? Consegui, consegui. Lohane? Sempre pergunta? Sei lá. Consegui, professor. Alô, hein? Eu consegui também. Que método que você usou, gente? Daniel, por exemplo. Que método foi usado aí? Eu usei aquele para repetir, né? Eu repeti, inverti os valores e fui substituindo. É o de substituição. É o substituição, tá. Sim. Eu usei isso também, professor. Sem problema, isso, ó. É o dobro do número mais o triplo de outro, né? Mais o triplo de outro, no caso é o y, é igual a 22. E lá de baixo, tá falando assim, depois, na segunda parte do texto, né? Se a diferença entre esses números, se a diferença entre eles é 1,
que números, quais são esses números? Então, a diferença entre eles, o x e o y, né? X menos y igual a 1. A 1. Olha só, está feito o sistema. Então, eu olho para o problema, e vejo, ah, tem duas sentenças, então eu posso fazer em forma de sistema, entender sentenças, duas equações, são duas equações lineares, duas equações do primeiro grau. Então eu posso resolver isso em forma de sistema. Como é que fica então? Vamos lá. Olha só, pessoal, eu posso fazer pelo método da, da adição, por exemplo. Como é que funciona o método da adição? Na hora que eu somar, eu tenho que zerar uma das duas letras, uma dessas duas incógnitas aqui, ó. Ou x ou y. Por exemplo, se eu somar 2x com 2x, vai dar 4x, não é isso? Para eu somar esses dois e dar zero, eu tenho que somar um número com o oposto dele. Então, ó, ficaria 2x somado com menos 2x, aí daria zero. Ou então, 3x somado com menos 3x. Olha só, se eu colocar um 3 aqui, ó, já dá certo. Vai ficar 3y, aliás, né, que eu falei x, né? Professor, o x também fica 3, né? Tem que multiplicar a linha inteira, né? Isso, se eu multiplicar esse y por 3, eu tenho que multiplicar a equação inteira por 3. O x, no caso, ficaria 3 também. E lá depois da igualdade também. Vamos fazer então? Vamos. Eu posso fazer aqui, eu posso multiplicar aqui por menos 2 e posso multiplicar aqui por menos 3. Dá a mesma coisa. Vamos fazer o quê? Escolhe aí. Vamos fazer aqui por 2? Por menos 2? Ah, pode ser. Ah, teria que ser pelo y, porque o y já está negativo. É. Acho que está mais fácil para cortar. Então, eu vou multiplicar tudo por 3. Ó. Vamos lá. Então, x vezes 3, 3x. Ô, professor. Oi? Mas se fosse para multiplicar por 2, aí teria que se multiplicar por menos 2, né? Menos 2, porque aí o 2 positivo já está lá em cima, né? Entendi. Eu tenho que fazer de um jeito que eu consiga ter esse... eliminar uma das duas, né? Então, eu vou colocar aqui, não poderia multiplicar por 2 e somar, né, o 2x com 2x. Não. Então, ó, vamos multiplicar tudo por 3 aqui, tá? Ó, 3 vezes x, 3x. Menos y multiplicado por 3, menos 3y. E depois da igualdade, como é que passa? Eu multiplico a equação inteira. 3 vezes 3. Agora é só somar. Ó, 3x. Perdão, 2x mais 3x. 5x. Vamos colocar aqui. 5x. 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 Vamos lá. 5x. Ótimo. Agora o y. 3y menos 3y dá zero. Zerei. Zero. Eu nem coloco ele. E aí, depois da igualdade. Ó, somei aqui, 2x com 3x, deu 5x. Somei aqui, 3y menos 3y, deu zero. É isso que eu queria. Agora, eu vou colocar aqui a igualdade. Professor, a Lohane disse que não entendeu a conta. Qual delas? Não sei. Aqui é a substituição, aqui? Ó, Lohane. Sim, é a substituição, professor. Aqui, ó. Aqui era 1. É, ó. Aqui era 1. Cadê? Vou voltar lá. Aqui era 1. Deixa eu colocar um sistema de novo aqui. Meu Deus do céu. Aqui era 1. Aqui era só menos y. E aqui era só x, não é isso? Olha só, o sistema é esse. Entendeu o que, Lohane? A leitura é lá, Lohane, com seu microfone, Lohane? Cadê ela? Olha só, o sistema é esse. Lá no exercício está falando assim, ó. Vamos voltar lá no exercício. O dobro de um número. O dobro de um número é o quê?
2 vezes, 2 vezes um número. Então, a gente colocou x, o dobro de um número, mais o triplo de outro número, o triplo de outro, né? Eu não vou colocar mais o x, que é outro, né? Vou colocar o y. Então, ó, 2x mais 3y é igual a 22. 2x mais 3y é igual a 22, porque dois números diferentes. E aqui está falando o seguinte, ó, se nessa mesma curva a diferença entre esses dois números, eu não sei quais são, então eu coloquei o x e o y. Se a diferença entre eles é 1, quais são esses números? Diferença é a subtração. Então, vamos fazer x menos y, a diferença entre eles, igual a 1. Aí eu vou resolver igual no sistema. Foi o que eu fiz aqui, ó. O dobro de um número mais o triplo de outro é igual a 22. E a diferença entre esses números, que é o x e o y, é igual a 1. Aí eu elegi aqui a soma das equações, né? Fazer pelo método da soma, método da adição. O que, que eu faço? Eu preciso somar o número de cima com o de baixo, a quantidade de x de cima com a quantidade de x de baixo. Eu posso somar só x com x e y com y. Eu vou somar aqui, ó, x com x, y com y e termo independente com outro termo independente. E eu só posso usar o método da adição se eu conseguir zerar uma das letras, né? Uma das incógnitas. E como é que eu zero? Eu só zero na adição se essa soma der zero. Ou seja, se eu somar quantidades iguais com sinais opostos. Então eu posso somar aqui, por exemplo, ó, 2x com menos 2x. Então, tem que fazer o x virar, esse x de baixo aqui, ó, virar menos 2x. Como é que eu faço o x de baixo virar menos 2x para poder somar e dar zero? Eu multiplico ele por menos 2. Só que eu multiplicar ele por menos 2, eu multiplicar o restante da equação. A mesma coisa aqui, ó. Se eu quiser deixar o x quietinho como ele está e quiser eliminar o y, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que transformar a quantidade de y aqui embaixo na mesma quantidade que tem em cima. Aí em cima não tem 3y, aqui eu tenho que fazer virar 3y também. Só que no caso eu não preciso nem mudar o sinal, porque o sinal já está mudado. Se eu somar 3y com menos 3y, não vai dar zero? Então eu posso fazer isso. Eu tenho que fazer aqui virar 2, menos 2x, ou então fazer aqui virar menos 3y. Nós escolhemos mudar o y. Só que se eu multiplicar um termo por algum número, eu tenho que multiplicar a equação inteira por esse número que eu estou usando. Então, eu vou fazer aqui embaixo virar menos 3y. Como é que eu faço isso virar menos 3y? Multiplico o menos y por 3. Foi o que eu fiz. Então, olha só. Eu vou multiplicar aqui, ó, menos y por 3 deu menos 3y. Já mudei aqui. Ó. Certo? Vou aproximar mais ele aqui. Só que eu tenho que multiplicar todo mundo por 3, ó. O x e o 1 também tem que multiplicar por 3. Então, vamos multiplicar o x por 3. 3 vezes x, 3x. E lá depois da igualdade também, ó. 3 vezes 1, 3. Então, para causar, para fazer com que o y virasse a mesma quantidade de y que eu tenho em cima, eu multipliquei por 3. Tem que ficar com o sinal inverso, né? Sinal oposto. Já tá, final posto, só multipliquei por 3. Tá sim. Agora o que eu vou fazer? Eu vou somar x com x, y com y, e termo independente com termo independente. Foi o que a gente fez agora aqui. Ó, 2x com 3x, deu quanto? De cima com de baixo. 2x mais 3x, deu 5x. 3y mais menos 3y, eu tô somando. 3y mais menos. Mais menos não é menos? Então, 3y com menos 3y. Dá zero. 3y mais menos 3y. O mais menos dá menos, de qualquer forma, vai dar zero. Vai ficar 3y menos 3y.
Acho que deve ter sido aqui também que deu uma travada aí, né? 3y mais menos 3y, certo? Então deu zero. Zerei o y. Só fiquei com um termo só depois da análise lá, o termo independente. 22 com 3, 20y. Aqui eu já consigo achar o valor do y. Vocês estão enxergando aí? Eu acho que só eu sou cego mesmo. Eu não enxergo. Não, mas... dá para enxergar. Eu inclusive, eu preciso usar antes, né? Mas tudo bem. Tá certo? 5x igual a 25. Aí eu vou lá e resolvo. Quanto que é o valor do x aqui no caso? X é igual. 25 sobre 5. Exatamente. Eu pego a quantidade de x que eu tenho e divido lá no escalar depois da análise. Então vai ser 25 dividido por 5. Dá 5. Achei o valor do x aqui, ó. Deu 5. O que, que eu faço agora? Eu pego esse valor e substituo. Substituo lá na equação original. Então eu vou lá. Eu posso pegar a equação original aqui, que era x menos y igual a 1 aqui, né? Então, vai ficar assim, ó. Substitui. X agora é 5, né? Vou colocar 5 menos y igual a 1. Aquela x menos y igual a 1, certo? É que eu coloquei esse caso, porque geralmente a gente repete. Professor, mas é, como o senhor tinha substituído o valor por 3, né? Tinha somado 3 no, nesses lugares. Multiplicado, né? Não, isso aí é só... Esse processo, Daniel, é só para poder resolver. Mas a equação original não foi nessa. Ah, entendi. Geralmente, o que a gente faz? Isso mantém lá como estava, né? A gente mantém lá como estava lá em cima e repete embaixo, né? Quando a gente está fazendo no lápis, por exemplo, a gente costuma deixar como estava lá, entendeu? E só fica aí embaixo. A gente repete várias vezes o mesmo processo, né? Uhum. Eu mudei aqui direto, mas não, mas ficou x aqui, menos 3y, tinha 3. O Patrick fez uma pergunta aqui, professor. Fala, Patrick. Ele perguntou se no caso dessas contas, se ele usar outra forma, né? Se sem ser essa adição, muda. É, é isso daí. Não, tem que dar o mesmo resultado. Aí vai ficar aqui, ó, menos y. Menos y é igual a 1. 5 está positivo, passa negativo, né? A 1, menos 5, né? Y igual a 4. Y igual a 4. Professor, a Lohan disse assim que ela deu uma pesquisada para fazer a conta e disse que tinha que fazer tipo um X subindo e descendo e ela acha que por isso que ela não conseguiu. Esse X subindo e descendo ali. Lohan, você assistiu o vídeo? Eu acho que no vídeo eu coloquei os dois jeitos, não coloquei na vida. Então ficou lá. Eu só não entendi esse X subindo e descendo aí, mas tudo bem. X subindo e descendo. É. Não é não. Então deu lá 5 e 4, é isso? Qual é a alternativa? Acho que era C. É aqui, ó. X é 5, Y é 4. Aqui, ó. X é 5, Y é 4. Então, eu provoco a situação toda. Eu provoquei essa situação toda para quê? Para conseguir achar o X aqui, ó. Com esse valor do X, eu substituo aqui alguma delas, qualquer uma das duas. E aí você faz a conta que precisa fazer. Isola lá no termo tempórico, depois isola em tônico. Quem está somando passa subtraindo, quem está subtraindo passa somando, quem está multiplicando passa dividindo. Enfim, faz o que precisar. É uma equação no primeiro lugar. Tá? Faz o que precisar para achar outro ali. Então,
Então, agora achei, ó. X é 5, Y é 4. Ok? Então, você causa isso para poder resolver. Aqui. O exercício 3. Se você fizer pela substituição, também dá. Tudo bem, mas o resultado tem que ser o mesmo, tá? Pode fazer pelo método da comparação. Eu nem passei o método da comparação, porque eu achei desnecessário nesse caso. Ó, dado o sistema de equações lineares, a seguir, eu tenho um sistema de três equações com três incógnitas aqui, né? Ó, x, y, z. E aqui não está pedindo para calcular, gente. Ó, dado o sistema de equações lineares a seguir, aqui o sistema, a matriz que representa o sistema acima é. Então, eu só ia representar isso na forma de uma matriz. Só isso. E é a mesma coisa se eu tiver essa tabela lá. Eu pego uma tabela e represento ela na forma de uma matriz. A mesma coisa é um sistema. Para representar um sistema na forma de uma matriz, eu pego as suas, os seus coeficientes. Tá certo? Na ordem que eles aparecem lá. Então, olha só que legal. Vamos lá. Deixa eu pegar esse sistema aqui. Olha só que legal. Vou colocar aqui, assim, aqui, ó. Vou colocar ele aqui. Esse sistema, ele tem que virar uma matrix. Ele tem as suas particularidades aqui, né? Olha só. Eu tenho aqui as coordenadas x, as coordenadas y, as coordenadas z. Eu tenho os termos independentes. Acontece que algumas delas estão faltando, né? A única que está completa aqui é a segunda equação, né? Que tem tudo, ó. Na segunda equação eu tenho x, y, z. Na primeira eu só tenho y, z. Na primeira eu só tenho x e z. Professor? Né? Oi? É, nesse exemplo aí, por exemplo, era só para substituir, né? E aí para formar uma matriz. Só para transformar. Transformar esse sistema. Olha lá no exercício que está pedindo. Olha como manda. A matriz que representa o sistema. Essa é a comanda do exercício. Né? Então, eu tenho que prestar muita atenção. Não era para fazer conta para isso virar um sistema. Até porque, olha só, olha o resultado aqui. Ó, 5, 28, 20. Se você reparar, nenhuma delas deu valores muito diferentes aqui. Ó. Pode falar. Mas assim, tem que ser sempre nessa ordem, né? X, Y e Z. Todos os exercícios? Ou esse daí foi? Que as incógnitas aparecem, exatamente. Se tiver um outro exercício, por exemplo, que tenha. Vamos supor que você tenha um problema. Você tem um problema falando assim, ah, eu tenho. Fulano comprou 5 xícaras, 2 canecas. Suco e caneca é uma coisa, né? 5 xícaras, 2 pratos e 2 talheres. 5 xícaras, pratos e talheres. O outro comprou tantas xícaras, tantos pratos. O outro comprou xícaras e talheres. Você vai fazer o quê? Na ordem que essas coisas estão aparecendo. Entendeu? Os itens têm que ser usados nas equações na ordem que eles aparecem. Então, a matriz também vai ser feita na ordem que elas estão no sistema. X, Y, Z. Olha só, eu vou me basear por qual que eu vou me basear aqui? Eu vou me basear pela que está completa. Olha aqui, ó. A completa está o quê? Olha a ordem da completa. X, Y, Z. A outra só tem Y e Z. E a outra só tem X e Z. Então eu vou me basear pela que está completa. Essa é a ordem que eu vou obedecer. Professor. X, Y, Z. Oi. Mesmo não tendo uma incógnita ali, eu tenho que fazer a conta como se ela existisse, vamos supor, eu colocar zero no lugar, né? Perfeitamente. Pode ver. Inclusive, algumas pessoas me perguntaram, nossa, professor, mas como é que eu vou fazer isso?
Se você olhar em todas, eu tenho todos os termos, ó, não está faltando nenhum. Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Todas elas estão completas, não tem ninguém faltando mais, tem mais termos do que outro. Todas elas têm a mesma quantidade de termos. Ó, aqui, até aqui eu tenho a matriz 3x3 e aqui eu tenho a quarta coluna. Olha só, x, y, z e os números que estão depois da igualdade. X, y, z e os números que estão depois da igualdade. Pode falar. É, seria possível resolver esse sistema? Eu acho que não, viu, Daniel? Porque esse sistema foi criado só por causa das incógnitas mesmo, entendeu? Ah, entendi. Eu não tenho uma lógica, entendeu? Se eu tivesse feito uma soma, vai dar realmente 15 e tudo mais, aí tudo bem, mas eu não tenho como te garantir que isso aqui vai dar um resultado real, entendeu? Porque ela foi criada não para ser resolvida, ela foi criada para ser representada, entende? Então vamos lá, pessoal. Olha aqui, tem o termo x aqui na primeira equação? Não. Só tem y e z, não é verdade? Então, no lugar do x, eu tenho que colocar o quê aqui? Um zero. Tá, então vamos fazer a primeira equação. Ó. A primeira equação é aqui, ó. 3y mais z igual a 15. Se eu não tenho nada no x, então na primeira linha, o x vai valer quanto? Zero. Zero. Agora para y, quantos y tem? 3. 3. E o z? 1. Tem um z. Depois da igualdade, a gente chama de termo independente. Tá aqui, ó. Tem. Quanto que vale o tem aqui? 15. Termo independente. 15. Então, olha só, a primeira linha. A primeira linha tá aqui, ó. Não tem nada no x, vale zero. No y, eu vou colocar o coeficiente dele. Coeficiente é o número que fica antes da letra. 3. Aqui, quando não aparece número nenhum, só a letra, quando só aparece a letra, vale 1. É um z. Ele mesmo se basta, se denomina. Né? Vamos lá, segunda linha. Inclusive, isso aqui foi uma dúvida de alguém que me perguntou, eu não lembro quem foi. Ah, professor, só tem z, é zero? Não. Só tem o z, é 1. Sempre quando aparecer só a letra, gente, é 1. É a única quantidade que eu não preciso colocar o número na frente da letra. É 1. Porque a própria letra se basta. Só tem um z ali. Agora, quando não tiver nem o número, nem a letra, gente, é 0. Não tem nada. Nada é 0. Vamos lá. Aqui, o x, eu vou colocar quanto no lugar do x? No lugar do x, não, perdão. O coeficiente de x é? 2. 2. Estamos na segunda linha, tá? Segunda equação. Para y eu vou colocar quanto? Cuidado. Menos 1. Menos 1. Se for negativo, leva o sinal junto. E para z? 4. 4. Termo independente? 28. Então é isso, gente. Representar. Se algum exercício aparecer para você, qual é a matriz que representa o sistema? Eu vou apenas colocar os números do sistema na matriz. Agora vamos lá. Na terceira linha aqui, ó, na terceira equação, tem x aqui? Tem. Quanto x tem aqui? 1. 1? Tem z? Oh, perdão. Tem y, aliás? Não, zero. Não tem nada de y, então é zero. Não tem nem a letra, então é zero. E para z? Menos 3. Menos 3. Esse sistema, ele ficou até meio desorganizado aqui, meio bagunçado. Mas eu falei assim, eu não vou arrumar não, porque eu poderia aqui aproveitar e colocar esse sinal para cá, né? Colocar essa equação mais para cá. Mas é até bom para você conseguir sentir que o que faltar é zero. E você precisa organizar elas em uma coluna de x. A primeira é a coluna do x, a segunda é do y, a terceira é do z
E a quarta coluna é dos termos independentes. Oi. Foi a primeira coisa que eu fiz quando eu fui começar, por conta que eu falei assim, tá tudo embaralhado, então eu vou colocar cada um que pertence, né? Aí fiz igual o X, Y, Z. X em cima de X, de Y em cima de Y, Z em cima de Z. A Lohane tá perguntando por que o 3 ficou negativo, professor. Porque tem esse sinal negativo aqui, ó. Ó, o sinal negativo aqui, ó. X menos 3Z. Esse negativo pertence a quem? Você acha que negativo pertence a quem? Ao professor, X? Eu fiquei com dúvida nisso aí também. É, quando eu fui fazer, né? Aí eu falei assim, ah, zero não tem como ser negativo, né? Então... É, então, esse sinal é do número que tiver depois dele. Gente, se tem um sinal e em seguida tem um número, esse sinal pertence a esse número. O número que está depois do sinal. Não tem como ser do Y, porque o Y nem está aí. Então é do Z. Não tem referência nenhuma. E ai daquele que pensar que esse sinal é do X, pelo amor de Deus. O sinal do X está antes dele. O sinal de alguma coisa está sempre antes e não depois. O sinal que está depois é de quem vem depois. O sinal tem sempre que estar antes. Por exemplo, se tivesse aqui antes do X negativo, aí seria assim, menos um x. Esse sinal negativo aqui, ele está depois do x. Então, ele pertence a quem tiver depois dele. Então, é menos 3. O sinal, gente, pelo amor de Deus, não confunde. O sinal é de quem está depois dele. Menos 2. X menos 2. De quem é o negativo? É do 2. Tá certo? E aqui, depois disso, vai quem? Embaixo do 28, aí. 20. 20. Tá claro aí o sinal negativo, menos 3. Se tem um número e tem um sinal antes dele, o sinal é dele. Entendeu? Então é isso. Ó, beleza. 0, 2, 1, 3 menos 0, 1, 4 menos 3, 15, 28, 20. Se não me engano, é na alternativa B. Olha lá, 0, 2, 1, 3, 2, 3, 8, não, acho que não. Aqui, ó. Menos 3, ó, menos 3 aqui, ó. Ó o Y valendo 0 aqui. Ó o X que estava faltando lá. 0. É a B, né? Alternativa B. Ó, aqui, ó. Ó o dedinho aqui, ó. Vamos lá. Mais alguma dúvida? Olha esse aqui. Esse aqui eu mandei até uma foto. Eu mandei uma foto para vocês, colocando lá algumas razões, né? A sobre A, igual a B sobre B, essas coisas todas, né? Então é o seguinte, nós vamos fazer a análise daquela foto. Por exemplo, tá aqui, ó. Se eu pegar a razão entre o X, a razão entre o X e o X, entre o Y e o Y aqui, e os termos independentes, dependendo da situação que tiver, eu vou ter retas paralelas, retas concorrentes e retas. Meu Deus, falhou agora. Paralelas, concorrentes e as retas. Coincidente. Coincidentes, falhou agora. Olhei até na lousa ali, falei tanto isso. Coincidentes, o que são retas coincidentes? Tá uma em cima da outra. Elas são idênticas, idênticas, idênticas. Tudo é igual. As duas equações são idênticas. Inclusive, que está depois do resultado, depois do final igual. Então, elas vão estar na mesma posição, coincidindo uma em cima da outra. É como se fosse uma só. Ou seja, as duas equações são idênticas, são iguais. É a mesma. Então vamos aqui, ó. Tem como isso aqui ser duas retas coincidentes? O professor, não entendi a pergunta. Tem como essas duas equações representarem duas retas coincidentes? Acredito que sim, professor, por conta da fórmula. Coincidentes não dá, por quê?
Elas concorrentes lá. Concorrentes, vamos ver. Olha só, coincidentes não pode ser, porque esse tem que ser igual, esse tem que ser igual a esse igual a esse, e esse, depois da igualdade, tem que ser igual de baixo também. Ou seja, se eu pegar esse e dividir por esse, tem que dar o mesmo resultado. Se eu pegar esse e dividir por esse, tem que dar o mesmo resultado. Se eu dividir esse por esse, tem que dar o mesmo resultado. Tem que ser tudo igual. Então, concorrentes, elas já não são. Então, eu posso eliminar aqui, ó, aliás, perdão, coincidentes, eles não são. Então, eu posso eliminar a B e a B e a D. A B e a D já está fora. Agora, quando que elas são paralelas? Quando elas são iguais. Elas são paralelas. Quando a razão desse por esse for igual à razão desse por esse. Certo? E for diferente do que tiver aqui. Ó. Então, olha só. Quanto que dá 2x dividido por 2x? 1. Quanto que dá menos 5y dividido por menos 5y? 1. Tá. Então, ó, a razão desses dois é igual. Não pode ser. A razão desses dois é igual. E isso é diferente do que daqui, ó. 24 dividido por 10 dá 1,4. 2,4, então, né? Isso. Ó, então, aqui, ó. A primeira razão é igual à segunda, né? A divisão desse por esse deu a mesma coisa. E isso é diferente do que deu aqui, deu 1,4. Então, aqui deu 1 e aqui deu 1,4. Quando a razão das duas primeiras for igual e isso for diferente ao termo dependente, a razão dos termos dependentes, eu tenho retas paralelas. Retas paralelas. Essa daí eu pensei que eram os valores mesmo, não pensei na razão. Não, é a razão, é a divisão mesmo. Você pensei que, por exemplo, como 2... 2 por 2, então. Sim, não, é que eu pensei que como 2 era diferente de 5, aí eu pensei, ah, então vai ser concorrente porque eles são diferentes. Não, a razão mesmo, porque tem uma fraçãozinha lá, né? Então, se eu pegar e dividir mesmo, ó. Se eu pegar e dividir, ó, 2x por 2x, se eu pegar o de cima e dividir pelo de baixo, e não precisa nem usar o x, usa só o coeficiente mesmo, ó. 2 dividido por 2 dá 1. 5 dividido por 5, no caso menos 5, né? Menos 5 dividido por menos 5 dá 1 também. Então, ó, esse é igual a esse, que é diferente desse. Quando isso acontece, se você olhar lá na foto, tá lá. É, a primeira razão igual à segunda, diferente da terceira. Isso são retas paralelas. Quando que isso vai ser concorrente? Quando eu usar aqui, ó, esse, a razão desse, for diferente da razão desses dois. Por exemplo, se 2 dividido por 2 desse 1, e menos 5 dividido por 5 positivo, daria menos 1, né? Aí seria diferente, ó, 1 e menos 1. Só que eu já coloco elas como concorrente. Eu não preciso nem ver o resultado lá. Eu não preciso nem ver os termos independentes. Basta que a razão entre x por x, seja diferente da razão de y por y. Se elas duas forem diferentes, se as duas primeiras razões forem diferentes em cima da outra, eu tenho retas concorrentes. Professor. Oi. Poderia ter esse exemplo também com um sistema 3x3? Não, aí é diferente. Aí eu tenho que ver a determinante, guys. Determinante de... Determinante principal, determinante de x, determinante de y. Mas nesse caso não vai cair isso na prova, não. Esse exercício mesmo era mais, análise, né? Nem precisava ter feito conta nenhuma. Mas o pior é que a análise te confunde mais do que você fazer a conta, nesse caso aí. Isso é verdade. Então é isso, tá, pessoal? Professor, deixa eu perguntar, por que não? Como que seria se fosse coincidente? Seria o resultado igual? Ali, coincidentes, aqui embaixo, em vez de 10, teria que ser 24 também. Ah, entendi. Ia dar tudo 1. Ó,
2 por 2 dá 1, menos 5 dá 1, e 24 por 24 dá 1. Tem que ser tudo Entendi. Igual, inclusive depois do resultado lá, depois da igualdade. Elas passariam, na parábola, elas passariam no mesmo lugar, então. No né? mesmo lugar. As duas equações seriam idênticas. Inclusive, Se você for fazer exercício, a gente tem que interpretar mesmo como se fosse uma parábola, né? Perfeitamente. Professor. Oi. E fosse no, caso, que linha reta, tá? Linhas retas. Oi. Ok. Se fosse um sistema 3x3, teria que transformar em matriz. Descobrir a determinante e aí... Determinante de X, determinante de Y, determinante de Z. E aí, para depois descobrir... Se é possível determinado, impossível, possível indeterminado, e assim por diante. Professor, a Lohane perguntou o que é concorrente. Eu ia explicar, mas melhor você explicar. Concorrentes é quando elas duas se cruzam. Quando elas se cruzam, elas são concorrentes. Concorrentes se cruzam. Paralelas nunca se cruzam. É por isso que as concorrentes, as duas primeiras razões têm que dar resultados diferentes. Ó, se eu fizer aqui 2x dividido por 2x, vai dar 1. Para ser concorrente, a segunda divisão aqui, de y, por exemplo, tem que ser diferente. Porque elas vão para lugares diferentes. Aqui, no caso, como deu o mesmo resultado, elas vão no mesmo sentido. Então, elas são paralelas. Por isso que é igual. Professor, geralmente, quando é igual. Uma positiva e outra negativa, né? Sim. Então, se aqui, exatamente, o de cima positivo, o de baixo negativo, aí eu vou ter resultado diferente. Aqui daria 1, né? Se aqui o deles fosse positivo, aí daria menos 1. Ó, 1 menos 1. Aí seria concorrente. Mas se as duas razões aqui forem iguais, se você pegar o de cima pelo de baixo e dividir aqui, ó, x por x e y por y, os números, né, os coeficientes, você dividir, inclusive os sinais, tá? Não esquece, se não for igual, não, isso vai dar 1. Né? Se aqui for igual nas razões, elas são duas retas paralelas. Certo? Então, professor, então, mesmo se no sistema os números forem iguais, se mudar o sinal, já não vai ser mais coincidente, então. É, tipo, para ser coincidente, teria que... Os sinais, inclusive, têm que ser os mesmos, exatamente. Ela tem que ser igual a tudo. No sinal, no resultado, nas quantidades... É porque se muda o sinal, vamos supor, ela tá passando no eixo X do lado direito. Se muda o sinal para negativo, ela vai pro eixo X do lado esquerdo, né? Exatamente. É isso. Aí ela será um concorrente, perfeitamente. Se mudar um sinal, se a de cima for menos 5 e a de baixo for mais 5, inclusive a quantidade não é a mesma, né? Na de cima tem o menos 5, ou seja, 5 abaixo de 0, a esquerda é de 0. Na outra eu tenho mais 5, é a direita de 0. Então eu já tenho até a quantidade já não é mais a mesma. Né? Uma positiva também negativa. O número só. O Patrick perguntou que é coincidente mesmo. É coincidente no mesmo lugar. As duas é o coincidentes, mesmo. As duas equações. Tem que ser iguais. São a mesma reta. Aqui teria que ser 2x menos 5y e 24. Aqui teria que ser 2x menos 5y e aqui também embaixo teria que ser 24 também. Coincidente, gente? As duas equações são a mesma. Inclusive o resultado. Aqui em vez de 10 seria 24 também. Elas seriam... É como se fosse pegar um lápis, passar uma reta e depois passar o lápis de novo com a reta no mesmo lugar. Você vai estar passando duas retas no mesmo lugar. Isso é coincidente. Mas para isso acontecer, tudo tem que ser igual. Tudo. Certo? Vamos à resposta? É a A? Não. É a B? Sim. O sistema é possível. O sistema é impossível, né? Por ter retas paralelas. Então, olha só. Ele só é impossível se tiver retas paralelas. Tá?
que é o caso aqui. Ó. As duas razões aqui foram iguais e diferentes dessa terceira razão aqui. Se aqui fosse igual, 24 dividido por 24, seria possível, sim. Seria possível, mas indeterminado. Seriam infinitas respostas para o x e y. Qual que é o sistema ideal para a gente? Seria esse aqui, ó. O sistema ideal para ser resolvido. Opa, cadê? Eu tenho que resolver agora um pouco aqui, ó. É o sistema em que eu tenho duas retas concorrentes, em que tudo é diferente, ou pelo menos as duas primeiras razões são diferentes. E eu não preciso ver depois da igualdade, basta ver aqui, ó. Ó, 2x. Oi? Então essa seria por conta que as retas são paralelas, né? Esse aqui? Não, a questão 4. A questão 4 não, é impossível porque as retas são paralelas. Não dá. Entendi. É uma reta passa do lado da outra, né? Uma do lado da outra sempre. Vai sempre ter a mesma distância. Olha aqui esse sistema que a gente resolveu agora. Por que que ela foi possível? E foi possível, inclusive, eu achei os dois resultados aqui, ó. 5 e 4. Isso aqui é um sistema que é possível e ele é determinado. Porque eu consegui achar um valor para x e um valor para y. Então, ele é possível e determinado. Quando que isso acontece? Quando a primeira razão, ó, x dividido por x dá um resultado, e y dividido por y deu outro resultado. Ó. Aqui, por exemplo, ó, 2 dividido por 1 deu 2, né? 3 dividido por menos 1 dá menos 3. Então, olha só. Então elas seriam possíveis. É um sistema possível e determinado. E ele seria concorrente também? Quando as razões são diferentes, e eu não preciso nem ver aqui, ó. Aqui, inclusive, pode até ser igual, diferente, tanto faz. O resultado nem vai contar. As duas primeiras razões têm que ser diferentes uma da outra. Aqui deu 2, aqui deu menos 3. Então, possível e determinado. Professor? Sim? Poderia falar que ela também é concorrente? Se fosse para descobrir... Ah, tá. Nossa. Se fosse para você fazer a análise da coisa toda, aí você ia falar assim, o sistema é possível e determinado, pois indicam duas retas concorrentes. Apenas porque as duas primeiras razões são uma diferente da outra. Sistema possível e determinado. Retas concorrentes. E esse é o sistema idealzinho para a gente resolver. Pode fazer a soma ou a substituição lá, né? Foi explicado já. Certo? Esse é o sisteminha que dá para resolver. O sistema certo. Impossível é quando as retas são paralelas, em que as duas razões são iguais e diferentes da razão dos resultados, certo? Então, aqui, alternativa, o sistema é impossível porque tem retas paralelas. Alternativa C e cegonha. Beleza? Vamos agora para o nosso world. Pessoal, até coloquei 5 aqui, né? Porque isso já foi na ordem. Olha só. Vai cair alguma coisa parecida com isso. Ah, inclusive o que eu falei agora cai na prova, tá? Esses 4 exercícios aí que foram explicados são. Eu coloquei eles de propósito. Eu coloquei eles porque eu sei que vai cair esse assunto na prova, certo? Então, os 4 que a gente resolveu agora tem sim a relação com o que vai ser feito na prova, certo? Então, vamos lá. Exercício 5. Olha só isso aqui. CIJ representa. Aqui deveria ser um M, né? Representa as ligações entre os vértices da figura a seguir. Olha só. CIJ representam as ligações entre os vértices da figura a seguir. E
A e J, elementos de uma matriz 4x4, considere. Aí tem a figura, tem um quadrado, e tem os vértices, né? Ó. Tem o vértice 1, vértice 2, vértice 3, vértice 4. Eu nem sei se eu deveria mudar essa ordem, 1, 2, 3, 4, tá certo. Tá? 1, 2, 3, 4. Aí, tá pedindo para dizer o seguinte: qual é a matriz 4x4 que representa essa ligação aqui? E aí eu tenho o seguinte. Eu esqueci de colocar. Vai ser assim, ó. Um, quando I igual a J, por exemplo, vamos supor que peça isso. Eu vou colocar I se o I for igual a J, ou se eu tiver a ligação de I com J, certo? E zero, quando não houver ligação. Não, não. Zero C I não foi usado zero, não tiver não, se não houver indução de contrário, pode ser certo. Ó, eu vou colocar um se I for igual a J, se houver ligação de I com J. Se houver ligação. Ligação é o quê? Se o vértice I estiver ligado ao vértice J. Tá certo? Se não estiver, se o vértice I não estiver ligado ao vértice J, aí eu coloco zero. Tudo bem? Onze, por exemplo, seria. Teria que colocar um? Sim. Ó, um. Se houver ligação. Aqui, ó. Por exemplo, o I e o J aqui, ó. Né? Não, tá errado isso aqui. Já. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui, peraí. Isso é muito importante. Muito. Por isso eu vou parar a apresentação aqui. Né? Aguenta aí. Aliás, a minha câmera está aberta? Sim, Bruce. Eu queria ter fechado. Tudo bem. É, eu não acho que vai aparecer mais, não. Não sei por quê. Que isso, meu irmão? Ninguém aparece, né, professor? Você fica. Tô velho, acabado. Tô sem imagem. Sem que sal. Isso? Deixa eu só aqui consultar aqui rapidinho. Isso é muito importante. Eu tinha certeza que eu tinha colocado isso nesse PPT, mas eu não coloquei.
A gente está acabando nossa aula, tá, gente? Já vamos finalizar, porque a gente está com pressa de almoçar, tá? Que hora que é agora? Tá vendo isso? Aqui. Só mais meia horinha a gente termina, tá? Estou apresentando de novo aqui. Capturei lá. Ó. C e J representam as ligações entre os vértices da figura. Vocês estão vendo aí? Estou para ver se da figura. E J, elementos de uma matriz 4x4. Considere o seguinte. Aí eu vou ter a consideração aqui. Ó. A e J é igual a zero se não há ligação de I com J. Então, olha só. Se entre o I e o J não tiver ligação, se o I e o J, vou lá na minha matriz, na minha matriz genérica, vou olhar quem é o I e quem é o J. Tá? Se não houver ligação entre eles na figura, então eu vou me basear na figura, presta atenção, eu vou me basear na figura. Quem é o I e quem é o J? Ah, meu I é o 1 e o J é o 4. Meu I é o 1 e o J é o 4. A ligação entre eles, se há ligação, está aqui embaixo. Se não há ligação, se não há ligação entre I e J, eu vou colocar um zero lá no lugar dele. Tá certo? Mas, se há ligação entre I e J, eu vou considerar o número 1. Ou, se I for igual a J. Então, ó, se houver ligação entre I e J, ou então, se o I for igual ao J, então pode obedecer essas duas situações. Se houver ligação, ou então se eles forem iguais. O I e o J. Professor. Se o I e o J forem iguais. Oi. Como assim ligação? Ligação aqui no desenho. Ó. Por exemplo, vamos supor que o seu I seja 1. E vamos supor que o seu I e o J seja 3. A ligação entre os vértices. Olha aqui, ó. O que é um vértice? No caso aqui, são as quinas do desenho aqui, né? Cantinho aqui, ó. O vértice 1 tem ligação com o vértice 2 através do desenho? Olha aqui, ó. Tem. Eles são ligados por essa reta. Não são? A ligação. Então eu vou olhar essa aqui, ó. A retinha que liga os dois. A ligação entre o vértice 1 e o vértice 4? Não. Não. Porque tem que ser uma ligação direta aqui, ó. Tem que ser uma reta que liga os dois. E essa reta precisa existir no desenho. Eu não vou inventar uma reta aqui no meio, né? Aqui, se eu inventar uma reta aqui, a diagonal tem. Não tem diagonal aí, eu não vou. Tudo bem? Então, se não há ligação, zero. Se houver ligação, ou se eles forem iguais, se o I for igual ao J, dá-lhe 1. E ele só vai acontecer do I ser igual ao J quando tiver o quê? Quina, né? Por exemplo, se tivesse aqui um pentágono e ele estivesse no topo, assim, ó. Aí o I e o J ia ser o mesmo, né? Mas a gente tem ali, presta atenção. Vamos ver. Tem alguns I e J que são iguais. No caso, ó, um é igual, o I é igual ao J? Sim. 2, 2. O I é igual a J. Então, eu já sei que quando o I é igual a J, o que eu tenho que fazer? Colocar um no lugar. Ou então, se houver ligação. Diminuir isso aqui para caber aqui e a gente conseguir ver tudo. Então, olha só.
Se houver, eu vou olhar o desenho. Tá vendo, né? Ó, eu vou olhar a situação lá em cima, as minhas considerações, vou olhar o desenho e vou olhar a minha matriz genérica. Tá certo? Isso vai ser o meu, que vai definir o meu, minha resposta. Olha só, vamos lá. Eu tenho aqui a matriz genérica 4x4. 4 linhas, 4 colunas. Se for igual, eu vou colocar 1. Se não houver ligação, eu coloco 0. Aqui, no 1, 1, eu coloco o quê? Coloca 1. No 1, eu coloco I. Por quê? Porque I é igual a J. Certo? Tudo bem? Aqui, ó. Se I for igual a J, certo. Aqui, eu tenho 1 e 2. 1, 2. Colocar 1. Tem ligação entre eles? Eles são diferentes. Não, então 0, né? Eles são diferentes. Ah, entendi. Então aí eu vou olhar no desenho. A ligação, presta atenção aqui. A ligação entre 1 e 2? Não. Opa, olha aqui, ó. 1, 2. Tem sim, as areias estão ligando. Mas não é só quando é com ponta? Ah, deixa que... Agora entendi. Não, presta atenção. Tá falando assim, ó. Se I for igual a J, vale 1. Ah, entendi. Então vai ser 1, né? Certo. Eu só vou colocar 0 quando não houver. Quando não houver ligação entre o I e o J. Então, se tiver ligação, entendeu? Ou se I for igual a J, aqui, ó, não há ligação. Perdão. Aqui, ó, é igual a I é igual a J. Então, se não obedecer uma e obedecer a outra, ó, não tem problema. Tá? Ó, no caso, o 1 e o 2, eles têm ligação entre eles, não tem? Sim. Então, vou colocar o quê? 1. 1 e o 3. Eles têm ligação entre eles? Um. O 1 e o 4. Tem ligação? Não, 0. Muito bem. A linguagem de programação é professor, isso aí? Exatamente. Professor, ainda não entendi essa ligação. Binário. Aqui, ó. Se o I for igual ao J. Quem é o I e o J? São esses dois números que tem ali. Aqui, por exemplo, ó. Aqui eu tenho, essa aqui é a matriz genérica, gente. Aqui é um, primeira linha, primeira coluna. Aqui é um, dois, primeira linha, segunda coluna. Professor. Aqui é um, três, primeira linha, segunda coluna, terceira coluna. Oi. E aqui é um, quatro. Todos os opostos, então, são negativos, são zeros. Não entendi. Sim, o dois e o três, o um e o quatro, o quatro e um, o três e dois, serão zeros. Por quê? Eles têm ligação entre eles? Onde está essa ligação? A ligação, gente, é pelo vértice do desenho, é um quadrado. E o vértice, a ligação entre eles tem que ser uma linha reta, uma única linha reta. Por exemplo, tem ligação entre o 1 e o 4? Olha aqui no desenho. Não, tem diagonal. Tem uma reta? Tem uma reta ligando o 1 e o 4? Não tem. Tem ligação entre o 1 e o 2? Tem, ó. O 1 e o 2 estão ligados. Então, vai aparecer o quê? Eu vou ter o desenho, eu vou ter a consideração aqui e vou ter que formar uma matriz genérica. Por exemplo, se pedir uma matriz 3x3, coloca lá uma matriz 3x3, genericamente falando. Três linhas, três colunas. A matriz genérica é essa aqui, ó. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 4. Se pedir 5x5, coloca lá. 5 linhas, 5 colunas. Se for 5x5, ia ter aqui ainda o quê? 5x1, 5x2, 5x3, 5x4. Aqui eu estou usando o I e o J. Ó,
1, primeira linha, primeira coluna. 1, 2, primeira linha, segunda coluna. 1, 3, primeira linha, terceira coluna. Esse aqui é o basicão da matriz, gente, lá no comecinho. Tá certo? Código e binário. E a ligação, exatamente, isso aqui é o código binário, 01, 1001, tá? O código de computação, da programação de computadores, é 01. Então, olha aqui de novo, ó. Eu vou colocar zero quando o I e o J não tiver ligação entre eles. O I e o J é o primeiro e o segundo número de cada situação que tem ali embaixo da matriz. Quando que não vai ter ligação? Alguém falou aí. Quando eles forem opostos do desenho aqui, ó, eu vou olhar lá no desenho e o desenho vai me apresentar essa oposição, essa não ligação. E também vai mostrar a ligação entre eles, gente. Então vamos lá de novo. 1, 1. O I é igual a J. Olha aqui, ó, lá em cima. O que está dizendo? Tem alguma coisa falando quando o I é igual a J? Tem ali, ó. Se o I for igual a J, o que eu tenho que colocar? 1. Então vamos lá. Quando o I for igual a J, 1. Aqui, ó, eles são diferentes. Está falando alguma coisa deles serem diferentes? Não está. Mas está falando o que lá em cima? Se há ligação entre o I e o J. E onde que eu vou buscar essa ligação, gente? Do 1 com 2, ó. Do I com J. Aqui no desenho. Tem ligação entre o I, que é 1, e o J, que é 2? Tem. Aqui, eles estão ligados. Os vértices, ó, aqui em cima, gente, ó, representam. C e J representam as ligações entre os vértices. Vértice eu busco no desenho. Tá aqui, ó, desenho. Vértices. Olha aqui, ó. 1 e o 2, eles têm ligação no desenho. Então, quando eles têm ligação, eu coloco o que no lugar? Se há ligação entre o J, eu coloco 1. Vamos lá. 1 e o 3. 1 e o 3 são diferentes, mas eles têm ligação entre eles. Olha aqui no desenho. 1, ele liga com o 3. Os vértices têm ligação? Tem ligação. O que eu vou falar aqui mesmo? 1. 1, 4. 1 tem ligação com o 4. Olha aqui, gente, tem uma reta ligando 1 com 4? Não tem ligação. Olha aqui, ó. Se não há ligação dos vértices I e J, no caso, os vértices são 1, 4. Se não há ligação entre 1 e 4, eu coloco o quê no lugar? Zero. Se não há ligação, zero. Quem tinha perguntado aí? Patrick? Foi. Alguém perguntou. Quem entendeu agora? Entendi, professor. Então, eu tenho que olhar a consideração, eu tenho que olhar o desenho, e eu tenho que colocar, que olhar a minha matriz genérica aqui, ó. Não esquece que o I é o primeiro número e o J é o segundo número. Eu apenas não coloquei aquele negócio lá do A, I, J, A21, A11, A12. Já tirei, porque eu vou ficar com o número, só o número aqui mesmo. Ficar mais rápido para a gente fazer. Então vamos lá. 2, 1. 2, 1 tem ligação? Olha aqui, ó. Tido 1 por 2 tem ligação, do 2 por 1 também tem, né? Se há ligação, eu coloco o quê? Se há ligação, 2, 2. O que eu faço com 2, 2? Coloca 1. 2, 2, coloca 1. Porque eles são I. Falando aqui, ó, em cima. Se for igual, se I for igual a J. Se houver ligação, ou então se I for igual a J, eu coloco 1. Há ligação entre 2 e 3? Não. Eles são opostos no desenho lá, né? Então, 0. Olha lá no desenho. 2 e 3 não tem uma linha no desenho ligando eles. 2 e 4. Tem ligação entre eles? Tem.
2 e 4 tem ligação. Então, fala o quê? 1. Tem ligação, é 1. Se não tem ligação, é 3 e 1, tem ligação? Tem. Tem. 1. 3, 2, tem ligação? Não, 0. Não. 3, 1, tem ligação. 0. 3, 3. Tem. 3, 3. Tem ligação. 1. Tem. É o mesmo número, né? Então eles são iguais, ó. 3, 4. Tem ligação? Tem. Tem. 1. Tem ligação. 1. 4, 1. Olha só o 4, 1 em casa. 4, 1. Estão em cantos opostos. Zero. Não tem uma reta ligando eles. 0. 4, 2. Tem ligação? Tem. 1. Tem ligação. Tem uma reta ligando. 4 e 2, 1. 4, 4. É o mesmo número, né? Então, fala em cima, ó. Se I foi igual a J. Se I foi igual a J, também é 1. Oi. Opa. E 4, 3, 1. 4, 3. 4, 3, 1. É isso. Então, eu tenho que obedecer o que está escrito lá. Se não houver ligação entre os números, eu coloco 0. Se houver ligação entre eles, ou então se eles forem iguais, se o I e o J forem iguais, eu coloco um. Ponto final. Só isso. Ficou zero em diagonal, né? Igual quando ficou, tem exatamente. É, matriz aí, matriz é legalzinho. Olha só, pessoal. Isso pode esperar que vocês vão ter que fazer isso aí, tá? Deu para entender essa coisa da ligação, do I, do J? Uhum. É só olhar para o que está escrito. Se tiver uma retinha ligando os dois números que são indicados na sua matriz genérica, então o que, que você vai fazer? Você vai construir uma matriz genérica. Ah, pediu para construir uma 3 por 3? Vai lá. 1, 1, 2, 1, 3. 2, 1, 2, 2, 2, 3. 3, 1, 3, 2, 3, 3. 3 por 3. Aqui no meu caso era 4 por 4. Se for 5 por 5, 5 linhas, 5 colunas. Coloque os genéricos e aí você vai vendo lá o I e o J. Se tem ligação, se é diferente, e assim por diante. Tá bom? Se é igual, né? Se tem ligação, se é igual. Só isso. Ah, aqui, ó. Relações métricas no triângulo retângulo. Isso é uma matéria que caiu desde o nono ano para vocês. Alguém deve lembrar disso. Vocês lembram disso, gente? Relações métricas no triângulo retângulo. Outro aparelho? Vamos fazer aqui. Ó. Relações métricas no triângulo retângulo. É esse triângulozinho aqui, ó. Lembra desse triângulo que tinha várias equações, inclusive um triângulo de Pitágoras em cima dele, para vocês resolverem? É essa, relações métricas no triângulo retângulo. Imagina o seguinte. Ó, você tem aqui a medida maior zona aqui, ó, esse lado maior, a gente chama de A. Que é a hipotenusa do triângulo grande. Aqui os dois catetos são o B e o C. Lá dentro, ó, aqui dentro tem o M e N. E aqui a altura que vai da base até em cima, a gente chama de H. Essa aqui a gente chama de altura. Na geometria a gente chama sempre o H de altura. Imagina que você tem o seguinte. Você tem aqui um Czinho, você tem um valor aqui no M e um valor no N. Vamos chamar, vamos colocar aqui, por exemplo, um valor. Faz um desenho aí para mim, gente. Só o triângulo. Ó, desenha esse triângulo grande, né? É, só rapidamente no caderno, sem muita frescura. Só nem usar a régua. Faz a altura apenas. Ó. Você fez o triângulo. Coloca aí a altura. Só para ilustrar, coloca esse Hzinho. Então, não preciso colocar H, mas tudo bem. E tem esse Czinho aqui, ó. C. No lugar do H, você coloca, sei lá. Coloca 4. No H, coloca 4. No M, coloca 1.
e no N coloca 8. Então, olha só. Deu para entender aí? Espera aí, professor. Espera aí que eu tô pegando as coisas, professor. Não, é só... Ah, tá pegando aí na papel? Ó, nesse triângulo, considere o seguinte. Só vai ter o C, só C mesmo, C. C. Aqui no lugar do M, tem um. Pode deixar ele, pesquisa. M aqui em cimazinho, coloca 1. E no N aqui em cimazinho, coloca... Coloca 8, vai. 8. Só isso. Como é, professor? O C coloca quanto? O C é C. Só C mesmo. O M é 1 e o N, 8. Esses dois lugares, professor? Só M e N. Só. Então você tem o C. Eita, mas deixa eu ver o que você vai pensar. M. Tá. Então, ó, vamos lá. C é a letra. M vale 1. E N vale 8. Oi? Ah, nós vamos ter que descobrir os valores de um triângulo para o outro para poder fazer a conta para descobrir o triângulo do lado? Não, Daniel. Calma. Muita coisa. Calma, Daniel. Você faz o desenho aí, mano. Não, você viu a viagem que ele deu? É mais simples ainda. É, moleque, tá peleado hoje. Olha só. Você tem essa figura aí. Eu vou deixar ela aí para vocês olharem. Você tem o C na mesma posição que ela está lá, o M é 1 e o N é 8, certo? Aí tem um Azinho lá embaixo, que é a ligação, que é a soma deles dois, né? 9. É o lado dele. Então, vamos lá. Qual dessas fórmulas... Professor, rapidão. O C do lado esquerdo fica quanto? Nada, né? Para substituir. É só a letra. Tá. É ela que você... Agora o M fica 8. O M é 1. É 1. E o N é 1. M de macaco, 1. E N de navio, 8. Entendi. Estou anotando aqui. Tá. Agora vamos lá. Você quer descobrir o valor do C. Qual dessas equações você usaria? Vocês estão enxergando as equações aí, né? Mais ou menos. Tá bem. Tá um pouco embaçado. E agora? Aqui é AH igual a BC, C ao quadrado igual a A vezes M, BM igual a C vezes H, H igual a BC, B ao quadrado igual a A vezes M, BH igual a C vezes M, CN igual a B vezes H, BM igual a C vezes H, H ao quadrado igual a M vezes N. Você quer achar, ó, você tem o M, e você quer achar o valor do C. Qual que você usaria? H ao quadrado igual a M vezes N. É. Como é que vem? E onde que entra o C que você quer encontrar? Entendi. H ao quadrado. O professor tem que encontrar qual? Tem que encontrar o C? Tem que achar o valor do C. Então é C ao quadrado igual a abaixa ali. Para ver as fórmulas. C ao quadrado igual a A vezes M, não é? Vamos ver? C ao quadrado. Por conta que você quer descobrir o C, então tem que ser. O C é igual a alguma coisa. É, então, se você reparar, a maioria dessas fórmulas tem. Não sei quatro, né?
Mas algumas fórmulas têm três termos, então você tem que ter pelo menos dois para achar o terceiro, né? Ou então, se você tiver quatro termos, você tem que ter três valores. Professor, se você reparar bem aqui, oi. Se utilizar esse C ao quadrado igual a A vezes M, seria 9, seria... E usar esse valor de A, né, 9? Sim. Até porque o A é a soma de M mais M, né, ó. O A é a soma do M com N, certo? Então, C é igual a 3? Já achou, Daniel? Caraca! C ao quadrado é igual a A vezes M, né? O A, então, é a soma do M com N, né? 1 mais 8, 9. Vezes o M. O M é quanto? Não é raiz de 9 agora? C é igual a raiz de 9, isso. 3, né? C é igual 3. A 3. Muito bem. É isso aí. Tudo bem? E aí você vai explorando as outras formas. Depois eu vou mandar isso para vocês, tá ok? Beleza. Professor, eu fui mais por percepção, por conta que o exercício pediu. É, tem que pedir o C. Então seria a fórmula começaria com C igual a alguma coisa. Perfeitamente, é isso mesmo. É, a lógica é essa. Está pedindo C. Então você vai justamente caçar uma fórmula, inclusive a fórmula que for mais simples. Então você vai ver que tem esse C aí, né? Aqui tem o C, é aqui, a primeira, a segunda, a quarta fórmula, a sexta e a sétima fórmula. Da oitava. Professor. Você vai procurar o que for mais simples para você resolver. Você não vai procurar a dificuldade da sua vida, né? Então é isso mesmo, tá certo, raciocínio. Muito bem. Professor. Oi. Se eu tenho agora o valor de 3 e eu tenho o valor ali de M, já dá para descobrir a altura ali, né? Que seria a hipotenusa. Ó, se você tem o A, se você tem o C, você consegue achar o olhar. Ou então até o B, usando o Pitágoras aqui em cima. É. E a partir daí, para você usar uma fórmula, você precisa só ter só um termo para encontrar. Então, se a fórmula tem 4 itens, você tem que ter 3 deles para achar o quarto. Se a fórmula tem 3 itens, você tem que ter 2 valores para poder achar o terceiro, assim por diante. Né? O básico de uma fórmula é que você tenha alguns valores para encontrar o último valor que falta. Né? Então, se tem 4 itens na fórmula, tem que ter 3, pelo menos, para poder achar o... Ok? Aham. Uhum. Eu tenho que olha isso aqui. Pitágoras dá para usar. Então, você vai usar os seus conhecimentos aí, gente. Então, não é assim, eu vou olhar e só tem um jeito de fazer. Não. Você tem várias ferramentas. Vocês já estão no segundo ano, ensino médio. Então, você tem um repertório lá para usar, né? É, quando você vai escrever um texto, você usa várias palavras diferentes, várias ortografias e tudo mais, as regras gramaticais. A matemática é a mesma coisa. Você vai resolver alguma coisa, não. Use o que você sabe. Tá certo? Use as suas ferramentas, gente. Olha esse exercício aqui agora. Eu tenho certeza que alguns vão lembrar. Um estacionamento cobra pela primeira hora R$5. E pelas demais horas são cobrados R$3 a cada hora. Lembra, né? Primeiro ano, né? Aham. Uhum. E as demais horas são cobrados R$3 a cada hora. Quanto pagará cliente que ficar estacionado por 12 horas. Vou dar 40 segundos para vocês fazerem essa conta. Vou deixar aqui na luz. Ó. Primeira hora, R$5. As demais, R$3. Quanto o carro vai pagar se ele deixar o carro lá por 12 horas? Pode falar. Eu acho que é 38. 38? Eu acho, não tenho certeza. Vou esperar sair mais alguma resposta aí. Eu peguei 11, né? Vou esperar, inclusive, se alguém confirma sua resposta. O meu também deu, Jajão. 38. 38? Certo. Então, a primeira hora, R$5. Então, vamos lá, colocar R$5. Cheguei nisso aí também. Acabei de fazer. É isso também, Vitão? Então, vamos lá, 5 mais...
Mais quanto? Eu vou colocar 12? Não. 12 vezes 3? Já foi uma hora, né? Perfeitamente. Eu não posso colocar. Eu não posso colocar 12 porque a primeira hora eu já paguei mais caro, inclusive, né? Então, gente, olha só. Eu tenho até uma fórmula para isso. É o tempo menos 1. Eu posso multiplicar agora pelo valor da hora, né? Vezes 3. O que lembra isso para vocês, hein? Uma PA. 5 mais o tempo menos 1 vezes a razão, né? É igualzinho a PA, hein? Vai ser de 3 em 3 horas, eu vou pagar. Oh, perdão, de 1 em 1 hora, hein? Aliás, caramba. De 3 em 3 reais por hora, né? Vai aumentando 3 reais a cada hora que passa, né? Então a razão é 3, né? A razão é 3, porque eu vou pagar de 3 em 3 reais a cada hora que passa. Já que a minha, o meu N não é N, né? É T, T de tempo. Então, em função desse tempo, a cada uma hora que passa, eu pago 3 reais a mais. Então, minha razão é 3. Oi? Lembra quando o senhor passava os exercícios e aí o senhor falava assim, descobre a fórmula aí. Aí ficava eu, Ederson, Daniel, que nem louco, correndo no meio da sala, um indo no caderno do outro. Lembro sim. E você sabe que isso é um, isso, meu, isso é um ótimo exercício pra gente raciocinar mesmo. É o raciocínio algébrico, né? Por isso, então, era mais engraçado. O Ederson sempre chegava perto do resultado assim, e o senhor pegava e falava assim, calma, Ederson, você é muito precoce. Aí eu ia lá, via que o Ederson errou o sinal, falava, não, o resultado é esse, com o sinal diferente do dele. Não, mas isso é bom, isso é muito bom. É um exercício muito bom pra você conseguir raciocinar. Eu pegava a fórmula dele, né? Fazia o teste, aí eu via que tava errado e mudava só o sinal, aí toda vez era assim. Era mais engraçado. Então, ó, aqui o A1 é a primeira hora, né? O meu N eu substituí por T de tempo, né? E a razão é 3, que é de 3 em 3 reais a cada hora que passa depois da primeira hora. Uhum. Então o tempo é 12, né? 12 menos 1 dá 11, né? É, por isso, essas fórmulas aí é bem fácil de descobrir. A que a gente quebrava mais a cabeça era na PG, né? Essas aí a gente matava rapidinho. Então vai ficar o quê? 5, né? A primeira hora, 5. Mais quanto? 11 vezes 3. 33. Que vai dar um total de 30 aí. 38. Claro que você não precisa fazer isso tudo, né? Você vai fazer o quê? 5 é a primeira hora. Restam quantas horas para você calcular? 11 horas. Cada uma delas você vai pagar 3 reais. Então vai ser 5 mais 11 vezes 3, né? Por que 11 vezes 3? Porque a primeira hora do total das 12, eu vou pagar um valor diferente. Na primeira hora eu vou pagar 5 reais. É verdade? O estacionamento é bem bonzinho, né? Até que não é caro, não, né? Aqui em São Paulo é bem ao contrário. Você paga a primeira hora é 30 conto e o restante. Você vai no show à noite aí no, sei lá, das baladas na vida aí. Só a primeira hora é 40 pau. 30 pau, 40 pau. E se ficar mais é 20 cada um. Então ele cobra o período, né? Ah, 50 pau o período. Durante o show, 50 pau. Você vai no Morumbi, o cara cobra até 150 pau, né? Dependendo do dia, se tiver muita procura, dá 150 pau. Até os condomínios abrem garagem lá, não sei se vocês já viram. Até os condomínios abrem as garagens, os moradores deixam os carros tudo pra fora, deixa lá longe. E deixam garagem vazia só pra ganhar dinheiro. Muito bem. Olha aqui, pessoal. Área do retângulo. Todo mundo sabe calcular a área do retângulo? Sim. A área do retângulo corresponde ao produto da medida da base pela medida da altura, sendo expressa pela forma A igual B vezes H, base vezes altura. Então, tá aqui, ó. A é a área, B é a base, H é a altura. A base é o que apoia a figura, a altura é o que vai dessa base até em cima, certo? Tem aqui um exemplo. Certo. Aqui, ó, base é 10, altura é 5, base vezes altura,
No caso, 10 vezes 5 daria. Vou colocar aqui o resultado. 50. 10. Isso aqui é o basicão, né? 10 vezes 5 igual a 50. Beleza? Aqui, ó, centímetro vezes centímetro, centímetros ao quadrado. A área sempre é quadrada. Área do triângulo. Vocês lembram da área do triângulo? Deixa eu ver. Área do triângulo. Olha aqui. Ah, tá. Eu pego a base, lembro. Pego a base, multiplico pela altura e o que der, eu divido por 2. Com a área de um triângulo, a base é o que apoia, sim. A base é o que apoia a figura, mas eu posso chamar de base qualquer um dos lados dele, dependendo da posição que a figura tiver. Professor. Oi? Pode falar. A fórmula vão estar na prova? Oi? Não entendi. As fórmulas vão estar na prova? Claro que não. Vamos lá. Mas você vai ter isso na mão, né? Deixa pô, aí que é... Quem for fazer prova aí em computador, que é o ideal, deixa lá, deixa lá, precisou, busca lá. Professor, saudade, saudade da AP presencial que você deixava a fórmula na lousa. Seria bom, né? Não, mas eu passo isso aqui para vocês depois, pode deixar. É, área do triângulo, tá? Base de altura de 1.2. Não sei se eu coloquei exemplo aqui. Tá, não coloquei não. Mas é só para pegar. Multiplica a base pela altura e o resultado é 1.2. Área do trapézio. Olha aqui a fórmula. Base maior, base menor. Base onde fica menor. Essa base maior, base menor? A base maior, geralmente, é que vai apoiar. É embaixo. A base menor... Isso, é a base menor vai ser o teto da figura, vai estar em cima. Então a base vai andando lá embaixo, a base menor, que ela vai ter uma medida menor mesmo, você vai somar essas duas bases. O que der, você multiplica pela altura. A altura é o que vai de uma base para outra. Tá? Perpendicular, certo? Olha aqui, ó. Perpendicular. Não é assim, ó. Essa aqui é uma diagonal. Nunca ache... A altura por uma diagonal. A altura é sempre perpendicular, ela forma um ângulo reto, tá? Ela tem que estar totalmente vertical. Então, olha só, se eu for calcular aqui a base, a altura, multiplicar e dividir, vai dar quanto aqui? A base maior mais a base menor, né? Como eu disse assim, ó. Bezão, base maior, mais quem aqui? Mais 10. Mais 5, quer dizer. Mais 5, né? A base maior é o 10, né? A base menor é o 5. Vezes 6. Eu vou... Vezes 2. É, ó. Base maior somado com a base menor. Eu vou multiplicar isso pela altura. Qual que é a altura aí? 6. 6. Isso, 6. E o que der... Divide por 2. Dividir... por 2. Não vai dar para fazer uma conexão aqui agora, porque eu tenho que chamar lá nas situações. Então vamos fazer direto aqui. Ó, 10 mais 5. 15. 15 vezes 6. 90. 90. 9. Aí esse 90 é o número que vai ser de. Dividido por 2, né? 45. Exatamente. 45, ah, moleque. 45, ah, moleque. 45. Tá ok? Então, ó. Base maior mais a base menor multiplica pela altura. O que der, você divide por 2. Aqui. Eu não formei aqui a razãozinha, tá? Porque não é um golpe de escada. Faltou um R ali no B maior, né, PC? Base maior. Nossa, professor, tem mais um, né? Mais uma forma, que é diagonal maior, mais diagonal menor. Tá certo agora? Agora tá. Ah, isso aí é no... esse aí, diagonal maior, diagonal menor, esse aí é do losango.
que não é o nosso caso no momento. Depois a gente pode até discutir sobre isso, tudo bem? Mas vocês vão precisar disso aí. Retângulo, triângulo e trapézio. Tá? A situação que se apresenta é o que você faz, tá bom? E separa isso tudo junto. Separa e faz separado. Depois junta aqui. Oi? Então, quantas horas de prova? Bom, vai começar às 14 horas e vai até às 17, 18. Pode deixar. Se tiver muito sofrimento, a gente estende o prazo. Não tem problema, não. Opa. Da outra vez foi até às 18, não foi? É, e precisava, hein? Senão não ia dar pra terminar, não. Precisava. E até, teve até, acho que a Lohane se desesperou lá. Se pulou de seu prédio. Entregou a prova faltando coisa. Não pode, não desespera, gente. Ah, não vai dar tempo? Manda mensagem. Manda mensagem no grupo lá. Manda mensagem pra Alessandra. Pra Sandra. Pra Sandra do céu. Tá acabando a prova de mais tempo. Faz uma pressãozinha, entendeu? Da outra vez foi assim. O pessoal viu que não estava dando tempo de terminar. Fez uma pressãozinha lá. Deixaram uma hora a mais. Alessandra mesmo. Alessandra falou assim, nossa, não vai dar tempo de fazer essa prova. Ela estendeu prazo. Ela não é ruim, não. Não é ruim, não. Tá bom? Ah, filha. Entendeu? Alessandra é gente fina. Alessandra não deixa ninguém passar tempo. Tá bom? Então, eu acredito que se precisar de mais uma meia horinha, tá? A gente até. Da outra vez foi até às 6 horas. Até um pouquinho mais das 6. Porque tem gente que estava fazendo a prova. Beleza, então, pessoal? Aí. Beleza, professor. Beleza. Então, tem o seguinte. Eu acho que eu já falei bastante coisa. Claro que vão ter algumas coisas mais complicadinhas, assim, mais elaboradas, né? Os sistemas mais dificultosos e tudo mais. Mas é uma questão de análise, tá? Eu vou ver se eu consigo, hoje de madrugada. Vocês estão ouvindo barulho de serra elétrica? Durante o dia, gente, é impossível. Durante o dia é impossível eu gravar um vídeo. Então eu vou ver se agora à noite. Eu faço um apanhado de várias coisas que vocês vão precisar. E de madrugadinha eu gravo. Que é o momento que eu tenho menos barulho. Aqui eu tenho um bar. Tem os caras que vendem ovo por 10 reais. Tem os caras fazendo reforma. Tem os falando palavrão aqui na porta de casa. Eu até mudei o lugar. Eu fazia lá fora. Tinha que mudar. Porque os bebês estão tudo cantando. Falando palavrão ali na porta da minha família. Então não dá. Certo? Aí eu vejo Aí eu vejo se eu preciso passar mais algumas coisas para vocês. Aí eu vou gravar um vídeo e aí eu passo para vocês, tá? É, hoje à noite de madrugada eu gravo e eu posto para vocês. Tudo bem? Beleza. Vou colocar isso que eu coloquei aqui no Word. Eu coloco para vocês, tá bom? E é só isso por enquanto. Né? Não desliga ainda não, que eu vou mandar a lista de chamada para vocês. Deixa eu buscar ali. Espera que eu vou dar a lista de chamada. Vou separar aqui para apresentar. Para gravar. E eu vou dar a lista de chamada. Calma aí.